Essa é a Sibéria, nossa husky de 7 meses. Ela é muito sabida e muito bonita. Senta. Tudo bem. Olha só esses olhos mais lindos. Esses olhos malidos. Ela é uma husky diferente. Ela é uma husky Piebald, que é essa pelagem pintada. Olha, minha carinhosa, minha querida. Oi. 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 O que foi? O que foi? Vem cá.